quando Deus decidiu aproximar nossos corações, Ele nos deu um propósito. E o meu propósito é compartilhar contigo a minha vida, pois o teu amor é o lugar de onde vem e é a fonte dos meus melhores sorrisos. E que a partir de hoje, os teus sonhos e os meus sonhos sejam os nossos sonhos. Que os nossos planos, e os seus planos e os meus planos sejam os nossos planos. E que a sua família, que a minha família seja a nossa família. Os anos irão passar, mas nosso amor não passará, porque nossa união foi selada pela eternidade. Sei também que todos os dias não serão como este 3 de outubro, mas prometo lutar para que estejamos sempre juntos. Prometo lutar pelo nosso amor, pois irei te amar, te fazer sentir amada ainda mais a cada dia, por todos os dias da minha vida. Eu te amo. Foi amor à primeira vista. Desde o primeiro olhar, tive a certeza que me casaria com você. E hoje estamos aqui. Como sempre te digo, Deus nos permitiu. Por isso que dá tão certo. Obrigada, é o que tenho a lhe dizer. Pois com você aprendi a ser uma pessoa melhor, a ter paciência, a ser mais humilde e aprendi o verdadeiro sentido da palavra amar. Se eu tivesse que definir tudo em uma só palavra, diria que o nosso amor tem leveza, que nos faz flutuar, como sempre fez. Eu te amo desde sempre. Peço a Deus para continuar amando todos os dias das nossas vidas. Peço também que esse amor seja recíproco, sempre. E hoje eu sei responder aquela pergunta que você, quando a gente se conheceu, por que as pessoas se casam? Elas se casam porque elas se amam. E eu te amo.